Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Carla do blog Brisando na Cozinha e hoje vamos provar mais um produto de supermercado. Na verdade, três, né? Quando eu vou no supermercado, gente, eu sempre fico buscando algumas coisinhas, algumas novidades, mas muitas delas eu nunca comprava. Agora eu tenho a desculpa de comprar para fazer vídeo para vocês. Como eu já mencionei antes para vocês, nem sempre o que eu mostro aqui no Brisando Experimenta é uma novidade no supermercado, mas é algo que às vezes para mim é novidade ou que eu acho legal mostrar para vocês, enfim, ou no caso que eu tô a fim de experimentar. Mas então vamos falar o que que é, né? E o produto então, gente, os produtos na verdade são essas linguiças da linha Seara Gourmet. Eu encontrei aqui no supermercado em três sabores. Essa aqui que é de frango com bacon, cuiabana com pedaço de queijo coalho e linguiça de alho poró. O preço eu vou colocar aqui para vocês, mas já vou adiantando que não foi assim muito barato não, ó. Cada uma tem 500 gramas, tá congeladinho, ó, 500 gramas. Ainda tá congelado. Ó, essa aqui vem em gomos menores, essa aqui vem enroladinha e essa em gomos também. Como elas ainda estão bem congeladas e eu não vou fazer tudo de uma vez, eu vou colocar para descongelar um pouquinho delas no micro-ondas. Linguicinhas descongeladas. Eu sei que o ideal é deixar um dia na geladeira, descongelando naturalmente, mas a pressa é grande. Então eu vou colocar aqui no cesto da air fryer. Repara que minha air fryer tá sem o cabo aqui. E eu vou fazer uma temperatura um pouco baixa, ó, 160 graus. Aí depois eu dou um gás e subo a temperatura só para dourar. Então eu vou colocar aqui. Gente, passaram-se uns 10 minutinhos e vamos dar uma olhadinha. Ó, já tá cozinhando. Obviamente o queijo daquela linguiça ele vai vazar mesmo, porque eu quebrei ela no meio, né, para poder tirar uma parte, mas faz parte. Vou deixar mais. Já já eu viro. Passaram-se mais 10 ou 15 minutinhos, ou seja, ao todo 20, 25 minutinhos aqui. Eu já dei uma viradinha e ó, já tá douradinho, soltou bastante líquido e gordura ali embaixo. E agora eu vou deixar esses últimos minutinhos a 200 graus para dar aquela douradinha. Então, gente, ficaram prontinhas as linguiças. Fazer na air fryer é bom porque assim, super prático, né? Ficaram cerca de 25 a 30 minutos lá. E vamos falar qual que é cada uma aqui. Essa primeira aqui é a cuiabana, que é de porco com queijo coalho. Essa aqui é a de alho poró, que também é suína. E essa aqui é a de frango com bacon. Agora vamos cortar e ver como é que é por dentro. Ah, gente, e olha o perigo que eu tô. Vamos fazer uma receitinha bônus aqui, que na verdade não é bem uma receita, né? É uma dica aí. E a gente também vai ver qual que vai ficar melhor, qual a linguiça que vai ficar melhor nessa receita. Essa é a cuiabana. Talvez eu poderia ter deixado uns 2 minutinhos a menos para ela ficar mais suculenta. Essa aqui é a suína com alho poró, que eu confesso que é a que eu tô mais curiosa para provar. E por último, a de frango com bacon. Então vamos provar, né? Vou provar assim sem nada. Eu colocaria um limãozinho, uma pimentinha, mas vou provar sem nada para falar qual que eu gostei mais e se tem o sabor que promete ter mesmo. Então vamos lá. Primeiro essa daqui, que é a cuiabana.
Lembrando que a linguiça cuiabana, ao contrário do nome, ela não é de Cuiabá. Ela é criada aqui na nossa região de São José do Rio Preto. E originalmente ela é feita com carne bovina e não suína. Agora a de alho poró. Prova também. Cameraman, prova também. E por último, frango com bacon. Já tenho uma consideração a fazer que eu poderia ter já deixado um pouquinho menos na air fryer. Mas tudo bem. Gente, bom, eu já, olha, surpreendentemente, eu acho que eu gostei daqui, eu falei que eu menos ia gostar. Aqui eu falei não, aqui eu imaginei, né? Então, vamos começar pelo começo, né? Como eu falei, a linguiça cuiabana é daqui da região, então a gente encontra ela muito facilmente, muitas opções. Confesso que, assim, aqui a gente come umas bem melhores, né? Concorda comigo? Sim. Aqui a gente come umas bem boas, eu não sei se eu deixei passar um pouquinho do ponto também, que ela tá um pouquinho, não tá tão suculenta. Assim, é gostosa, mas vem pra Rio Preto que você acha umas linguiças cuiabanas muito boa. Cameraman aqui, nosso assistente, contra a regra, lembrou uma coisa. Ela não pode nem ser chamada de cuiabana, porque a cuiabana é feita com carne bovina, essa aqui é suína, mas existem já muitas variações, né? Assim como também tem de frango, já vi de N coisas. Mas ela tá parecendo uma linguiça toscana com queijo. É ruim? Não é ruim. Mas para quem já conhece uma linguiça cuiabana, eu acho que ela deixa um pouco a desejar, sim. Agora sobre essa daqui, que é a de alho poró, que é a que eu tava assim mais querendo provar, por quê? Porque eu amo alho poró, adoro. Achei gostosa, mas não achei surpreendente no sabor não, ela é temperadinha, mas assim, não senti aquele sabor pronunciado de alho poró, até que tem bastante, vocês podem reparar. Você vê os verdinhos aqui, mas sei, eu não achei assim maravilhosa não. Agora, gente, a última, que é a de frango com bacon, que eu quase não peguei no supermercado, porque eu falei, ah, sou muito ligada assim em linguiça de frango, né? É, confesso pra vocês que foi a que eu mais gostei. Pra mim, ela é como comer aquele medalhão de frango com bacon que tem nas churrascarias ou em espetinho. Eu achei bem gostosa. Então, assim, confesso que foi a que eu mais gostei dentre as três. Mas eu ainda pretendo preparar de outras maneiras essas linguiças, fazer numa churrasqueirinha, nem que for a elétrica, porque eu acho que o resultado vai ser melhor, sabe? Eu acho que eu deixei secar demais. Mas gostei, sim. Uma opção diferente. Eu acho que, dentre elas, a cuiabana só que eu não compraria de novo, porque eu consigo comprar maior quantidade com um preço parecido com esse, sabe? Numa qualidade que eu gosto mais. Mas essas outras duas até compraria de novo, mas preferi essa daqui de frango. Agora vamos fazer então a receita bônus, né? Para provar aqui também, para degustar essas linguiças. Vamos fazer então a nossa receita, que não é bem uma receita, na verdade, gente. Vamos fazer sanduba com essas linguicinhas, então. Preparar aqui um sanduba bem simples. Começar aqui, ó, nosso contra-regra preparou tudo aqui. Dá aquela chuchada de maionese. Uma saladinha pra falar que a gente é saudável. Tomatinho. Picles, que eu adoro. Vou começar com esse aqui, que é o de cuiabana. Vou colocar o queijinho. Será que eu coloco uma ou duas? Pergunta besta.
Aí agora eu vou esperar um pouquinho, vou montar todos e já venho com um efeito muito especial. Fala sério, hein? Que receitona, hein? Ó, super simples, gente. A gente pegou o que tinha na geladeira e montou os lanches aqui. Mas agora, gente, pra derreter o queijo, um efeito especial aí. Muita gente não gosta. E o perigo de queimar a câmera. Só pra dar uma sapecadinha. Prontinho. Esse aqui é o de alho poró. Fala sério, hein? Sou muito sanduicheira. E esse aqui de Cuiabana. Agora vamos provar, né? Tem erro, né? Pra pôr linguiça mais vagabundo aqui que vai ficar bom. Eu acho que eu nem preciso me alongar muito e falar qual eu gostei mais, porque todos vão ficar gostosos, porque tem o saborzinho da saladinha, do queijo, do picles. Mas fica aí uma sugestão de consumo para vocês. Muito obrigado por assistirem esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Me sugiram coisas aí para eu provar também, se vocês souberem de alguma novidade no supermercado, estamos aí. Gente, então vamos almoçar agora. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Segue o Brisando lá no Instagram, tem bastante dica, bastante receitinha, tem bastante conteúdo legal também. Tem coisa que às vezes não é bem um conteúdo, mas aposto que vocês vão gostar. E se inscreve aí no canal, dá uma ajudinha aí, vamos tentando melhorar. E até a próxima!